Galera do Eric do Fusca aí, o canal nosso aí. Pessoal, eu dei uma apertada aqui nesse filtro aqui do Fusca. Creio eu que é bastante Fusca. Quando você anda, ele bate, né? Esse filtro aqui, eu apertei, dei um reaperto aqui na braçadeira, embaixo do carburador, ou em cima do carburador, ok? E vocês veem que esse motor aqui tá filé, hein, pessoal, desse Fusca 78 aí, que é do nosso canal aí. É o famoso bola de neve, ok? Dá uns comentários aí. Ele é um Fusca 1978. E uma coisa interessante aqui, pessoal. Esse step dele aqui. Esse step aqui, pessoal, ele era a câmera do Fusca original ainda, pessoal. Aquela câmera fininha, né? Dos pneus, alguns falam pneu bengalinha, que é aquele pneu fininho original do Fusca. E quando eu levei do borracheiro um amigo nosso aqui, a câmera ela era bem antiga, pessoal, bem antiga. Ou seja, o pessoal quase não andou com esse Fusca aqui, pessoal. Olha aí. Esse pneu aqui tá um pouquinho careca aí, mas original, né? Essa frente aqui a gente vai dar uma geralzinha, né? Onde tem a fiação aí do painel. Olha o tanque aqui, pessoal. E a gente vai dando uma arrumadinha nos projetos bons pra ele aí. Lembrando que o canal nós vamos sempre mostrar aí como a gente gosta muito de Fusca. Tem uns vídeos bons aí pra gente mostrar sobre Fusca. Os Fuscas antigos aí, a partir de 60 pra cima. 50 e pouco é difícil de achar. Futuramente a gente tem um projeto aí de adquirir um aí, que é o nosso sonho. E a gente vai mostrar também um pouco de Fusca, carros antigos, pessoal. Também aí quem gosta de Chevette, Opala, nós vamos mostrar no nosso canal aí, né? E vamos que vamos aí. Projetinho bom aí, né? Deixar ele filézão. Demos um reaperto aí no para-choque também. Que esse para-choque nós vamos ter que trocar. Vamos colocar um para-choque mais novinho aí, porque já tá deteriorando aí na chuva. A ferrugem tá comendo já. Mas, pessoal, dá um like pra nós aí, se inscreva no canal. O vídeo é um pouco amador, mas nós vamos melhorar aí. Mais pra frente nós vamos arrumar um pessoal que edita aí pra ficar mais legalzinho o vídeo, pessoal. Ok? Dá o like aí, nos ajuda no canal, se inscreva aí e vamos pra cima aí.